que é que tá acontecendo nesse final de semana? A gente veio pra cá com uma proposta de falar um pouco de evasão escolar, né? Eu acho muito interessante essa oportunidade que a Votorantim está nos dando de sair um pouquinho do nosso dia a dia. Muito difícil a experiência de 48 horas, a gente bolar uma solução pra evasão escolar. A gente separar esse tempo pra emergir numa causa social é muito nobre, né? Houve uma possibilidade junto com a turma do Forças da Vida, que é um grupo de voluntários, de fazer um experimento. É uma cocriação onde nós convidamos jovens para escolher um tema relevante para a sociedade e que tivesse impacto também para a própria Votorantim. Eles já estavam engajados, né? Eles já queriam fazer uma transformação, não estavam sabendo como canalizar essa energia. O nosso desafio foi realmente tentar criar esse ambiente completamente diferente, onde a gente fomentasse a inovação de uma forma que eles não tinham visto ainda. Daí surgiu o Voto Challenge. Chegamos aqui na sexta-feira com uma ideia. Cara, como é que isso vai acontecer? Vamos ver como é que eles se organizam. Até que na sexta-feira de noite, já era uma e meia da manhã mais ou menos, o pessoal se organizou nos grupos, decidiu mais ou menos qual era o caminho que cada grupo ia tomar para no sábado de manhã iniciar mesmo o projeto. Na tentativa de minimizar o problema da evasão, a gente pensou em como aproximar o aluno da escola. Criar, de forma divertida, uma gincana, uma atividade que interagisse família, escola, professor e aluno. Uma competição saudável, para que elas fossem com os pais visitar pontos da cidade. Você aprende na escola algum fato histórico e aí você vai na prática entender como é que aconteceu isso na sua cidade. A gente quer aproveitar o conteúdo que está disperso e como que a gente pode canalizar isso pelo aluno, pelo professor e pela família para que ele não saia desse ambiente escolar. A gente viu muito assim o problema da defasagem em série idade. Na verdade, é o aluno que está inserido no ensino médio já. Esses caras falam que tem desinteresse pela aula. A verdade é que a bomba só estoura no ensino médio, né? Qual o problema? O cara tem que aprender física no ensino médio e ele mal sabe matemática. Então ele acaba saindo, eu vou gerar renda para minha família, que é um dos principais problemas também. O nosso projeto, assim, vai ser uma plataforma que a gente visa agregar ensino adaptativo e gamificação. E o conhecimento se tornando um negócio mais atrativo, mais cool, através da competição, da brincadeira. O software vai apontar exatamente as falhas dos alunos, os gaps que tem na educação dele. Para ter o estímulo, ele vai dar como benefício crédito. E esse crédito vai poder ser gasto tanto em, sei lá, comida, quanto em créditos escolares. A gente acha que isso pode ser feito através de investimento privado. E como vai ser uma rede colaborativa, quanto mais pessoas usarem, acho que melhor vai ser o software. O tema do nosso projeto é vocação profissional. Olhando as estatísticas, a gente percebeu que a maior evasão escolar que existe é para aquele cara que está no ensino médio ir para uma universidade. E a gente está pensando em desenvolver um trabalho que apoia eles a descobrirem, ainda no ensino médio, qual é a carreira que eles querem seguir. Estamos pensando em que a empresa invista em algum coaching ou mentoring para esses alunos. Fazer com que eles entendam quais são seus pontos fortes, para que eles possam tomar a decisão correta a respeito da profissão. E ele já escolha as matérias, ou adeque sua grade, de acordo com esse objetivo, né? Sair do ensino médio sabendo o que vai fazê-los felizes e não se frustrar com a faculdade, né? Nosso projeto envolve a atuação da empresa em conjunto com a escola. Quando a gente começou a levantar vários problemas que tiram esse jovem da escola, muitos é por causa da renda familiar. No nosso grupo, a gente acredita muito que a Votorantim ela é responsável e pode, de fato, agregar para a resolução desse problema, reduzindo o gap entre os caras que estão no ensino médio e que não conseguem entrar no mercado de trabalho. A empresa influencia a ponto de colocar aulas de engenharia, aulas de financeiro ao longo da grade de ensino fundamental. Posteriormente, no ensino médio, fazer com que esses alunos façam um estágio em critério de aprendiz. Dessa forma, o jovem, além de ter a oportunidade de ter um aprendizado mais voltado para a realidade, ele também vai ter a condição de trabalhar num job específico e ter uma remuneração como uma forma de também ajudar que ele continue na escola. Tem
emoção fluindo solto aqui, a competição tá rolando. Surgiu muitos eventos espontâneos, sentido assim, pô, jantares, intervenções. Eu acho que as palestras, elas foram extremamente ricas. A evasão escolar, na minha opinião, se dá porque a escola não faz mais sentido para eles. Os palestrantes que vieram, todos trouxeram muito conteúdo. A gente ouviu várias opiniões diferentes, que foi muito legal. Não necessariamente que eu concorde, porque eu não concordo com todas. Com isso, a gente teve base para trabalhar uma solução viável. Eu imaginei que a gente fosse ficar bem mais na parte teórica. Enquanto você vê a prática num simples experimento de Lego, te dá muito mais capacidade de entender o que o teórico tenta te trazer. Ah, funcionou por causa da força elástica. Então você já vem na prática, né? Tantas outras coisas da física que podem ser aplicadas, e não só no âmbito universitário, mas no âmbito ensino fundamental, ensino médio. E a cada vez que a gente vê uma palestra e vê uma interação diferente com o grupo, a gente consegue enriquecer mais o nosso projeto, enriquecer a nossa ideia, trazendo elementos diferentes que a gente não tinha parado para pensar ainda. Nós tivemos, por exemplo, um jantar às escuras, que era pra gente lidar com a surpresa e tentar reconhecer coisas que às vezes estão no nosso dia a dia e a gente não percebe porque a gente olha, mas não vê. No primeiro momento você se sente indefeso, mas foi muito bom você ficar vulnerável, porque você fica vulnerável para experiências novas. Quando a gente experimentava os pratos, em alguns momentos dava um pouco de nojo. Isso aqui eram coisas que eu já tinha comido, já tinha experimentado. Me fez pensar bastante depois o tanto que a gente é incapaz de julgar quem não tem a mesma experiência que você tem diariamente. E fez todo sentido com o que a gente estava passando aqui. Eu acho que a gente estava um pouco cego para lidar com o problema. E aí aquele trabalho de tentar outros sentidos que a gente não está acostumado para melhorar a vida de pessoas. Todos se propuseram a fazer o melhor possível dentro das preconcepções que a gente tem e tentando chegar o máximo possível perto da realidade. É uma boa metáfora com qualquer projeto, na verdade. Principalmente porque você começa a questionar as suas verdades, assim. Então, às vezes, o que a gente imagina que o outro precisa não é necessariamente o que ele precisa. Você tem que estar disposto a mudar e a fazer adaptações. Eu tenho visto nos grupos um pouco de resistência a mudar as ideias para atingir realmente o problema. E aí elas têm que fazer uma defesa disso para uma banca, que aí tem uma representação da Votorantim do tipo, vamos ouvir as ideias. E a equipe A versus a equipe B, equipe C versus a equipe D. A gente pensa muito no conceito de nanodegrees, mini diplomas, cursos rápidos que eu vou conseguir trabalhar diferentes temáticas com a aplicação prática do mercado de trabalho. O que eu espero no ringue? Que um grupo desafie o outro e que essa resistência deles venha à tona. Como vocês vão fazer para implementar e qual o retorno dessa ideia de vocês para Votorantim? Que isso não seja tratado como uma disputa eterna. Todo mundo quer que a sua ideia ganhe, mas assim, eles estão participando de um processo e a participação deles já é uma vitória muito grande. A ideia é gerar a educação fora da escola e também a integração cidadã dessa criança com o espaço. Você acha que isso é plausível no movimento em que a renda é um dos principais fatores que tiram esse cara da escola? Vamos ver então se no ringue as pessoas quebram suas próprias resistências. Galera! Equipe A leva. Apesar da nossa ideia não ter sido a vencedora, eu acho que todo mundo ganha alguma coisa, entendeu? Em todas as áreas da nossa vida, a gente foi recompensado por esse projeto. É um modelo que estimula você a trabalhar a cada momento, a cada minuto. Eu fiquei surpreso com a quantidade de conteúdo que eu acho que a gente consegue aprender em 48 horas. Primeiro, que eu tinha um ponto de vista acho que muito fechado, aqui me trouxe várias opiniões diferentes. Mas acho que o mais importante foi aprender sobre a educação. A gente para pouco para pensar no sistema, na estrutura. É um novo mundo que se abre de possibilidades e, de fato, tem como melhorar a vida das pessoas fazendo isso. Isso aí foi super positivo. Acho que deu para conhecer gente muito interessante. Em 2 dias, assim, a gente aprendeu muito. Quero continuar fazendo ações desse tipo. O tema da educação, acho que veio para minha vida. Quando a gente juntou, né, nós três, as ideias eram diferentes. A gente conseguiu juntar tudo isso, colocou num papel e no final, mesmo se nós não ganhássemos, a experiência já valeria a pena. Eu acho que a gente venceu por mérito, por garra. A gente realmente acredita que dá pra sair. E o que me deixa mais feliz não é nem o fato de a gente ter ganhado em si,
Mas ao longo da trajetória, da jornada que a gente passou por todas essas horas, a gente conseguiu começar a discutir e no final chegar num modelo que fizesse sentido para as pessoas que estavam avaliando a gente. Você ser escolhido e ver seu projeto vencedor é uma sensação assim muito boa, que você fala, cara, eu quero mais. O projeto, ele está dentro de um contexto da busca de como fazer com que a inovação esteja presente nos ambientes de trabalho da Votorantim. Para que a gente está fazendo isso mesmo? É para o passado? Não, cara. Continua sendo para o presente e para o futuro. Precisamos dar um salto de qualidade. E aqui eu acho que nós estamos num embrião desse salto.